Welcome everyone, sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. Gostaria de agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo no canal da Casa Casinha. Sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. Hoje eu vou estar respondendo aqui a pergunta de Tânia Monteiro. Ela falou que a samambaia da Paulistinha cresce com as folhas bonitas, mas aos poucos ela fica bem finas no final. Por quê? Vou estar respondendo essa pergunta aí, tá? Mas o canal da Casa Casinha, mas desde já, antes que eu vou começar a fazer o vídeo e mostrar a vocês aqui, gostaria de parabenizar aqueles que já está concorrendo à muda de Samambaia Amazonas, que é essa muda aqui, ó. Aqui eu já cheguei, a muda Samambaia Amazonas vai estar sorteando essa muda Samambaia Amazonas. Ela já chegou aqui, já medi a 1,25 m de folha. Vai pegar do cabo aqui embaixo no vaso até no final da folha. 1,25 m. E ela pode estar crescendo mais ainda. Vai depender do cuidado, né, que você tem lá. Como você faz para concorrer? Rapidinho aqui. Está inscrito no canal, dá o seu like, assistir os comerciais, aqueles comercial de início, né? Aqueles talvez intermediários, né? Aqueles pequenos. Você vai estar ajudando o canal da Casa Casinha, né? Assistir o vídeo todo, desde o início até o fim, né? E só se inscrever no seu comentário. Quero concorrer à muda de Samambaia Amazonas. Eu vou anotar e vou colocar dentro dessa caixa aqui para estar sorteando. Logo que completar 2.000 inscritos, 2.000 inscritos, vamos estar sorteando. Segundo YouTube, está faltando apenas 75 para estar sorteando a muda Samambaia Amazonas, tá? Amazonas gigante. Muito obrigado a todos vocês que estão comentando no canal da Casa Casinha. Agora vamos então, desde já, Tânia Monteiro, muito obrigado por ter feito essa pergunta. Caiu aqui o. Então vamos lá. Ela falou, as folhas crescem, né? Fica bonita, mas aos poucos vão ficando bem finas no final. Por quê? E meu vídeo hoje, vou responder essa pergunta e vou também mudar essa samambaia paulistinha aqui, desse vaso aqui, ó. Tá vendo aqui? É um vaso pequeno, né? Pequeno e já tá todo cheio. Então, quer dizer, ela aqui, coitada, já tá sofrendo aqui dentro desse vaso aqui. Não tem espaço para crescer mais. Então, eu vou estar mudando ela de vaso. E respondendo a pergunta de Tânia Monteiro, tá? Então, ela perguntou aqui. Então, eu vou. Tânia, é o seguinte, o que acontece aqui? Tô com a minha paulistinha aqui. Vou até medir aqui qual que é a folha mais maior aqui. Qual que tamanho que tá aqui? Vou pegar uma folha aqui. Vou estar medindo aqui. Pena fujona. Pegamos a maior aqui, deixa eu ver aqui. Essa daqui. Vamos medir aqui. Ela tá dando aqui 1,40 m. Agora observa aqui, ó. 1,40 m. Meu palestino tá dando 1,40 m. Mas olha aqui, ó. Ainda falta para abrir ainda. Então ela vai dar mais. 1,40 m. 1,40 m. 1,40 m, né? Em breve, quem sabe, hein? O canal da Casa Casinha faz um concurso de samambaia mais bonito, hein? Quem sabe? Vamos trabalhando aí com essa intenção aí, quem sabe? Abriremos um concurso de qual samambaia mais bonita. Só o canal da Casa Casinha crescendo aí, que a gente vai poder fazer isso aí, né? Mas enquanto ainda não dá, vamos cultivando aí. Vamos aprender a cultivar samambaia aí no canal da Casa Casinha aí. 1,40 m de folha. 1,40 m de folha. Né? De folha samambaia. Agora vamos responder a pergunta de Tânia Monteiro. Vamos responder. Tânia, é o seguinte. Eu vou pegar uma folha aqui. Deixa eu achar ela aqui, ó.
Você disse que ela fica. Vou pegar essa folha aqui. Essa folha aqui saiu até duas. Aqui. Foi saindo, saiu duas. Aqui ela começou crescendo aqui. Saiu aqui umas folhas menores. Depois saiu uma maiores. Depois aqui saiu menores. E depois continuou mais uniforme. Foi até o fim. E aqui vai diminuindo aqui. Então, vai você ver. Isso que aconteceu aqui, ó. Dessas folhas saírem meio deformadas, né? Como é um vaso novo aqui, então pode dar essa deficiência nas folhas, tá? Dela sair com defeito. Nisso aqui. Então, isso aqui, natural. Caro, craso, que carece aí um nutriente para ela, né? Totalmente. Não é falta de nutriente, é totalmente falta de nutriente. Mas vai sair umas folhas meias, vamos supor aqui, diferentes, uma pequena, outras menor, tá? Pode ser com a samambaia nova. Se for uma samambaia velha, tiver saindo isso aqui, é falta de nutriente. Então deve observar bem. Então isso aconteceu aqui com a minha. E ela foi crescendo, crescendo. Na hora que chega aqui, ó, na ponta aqui, ó. Pô, assim de lado, assim. Aqui saiu duas folhas junto. É natural que essas folhas aqui sejam maiores e aqui na hora que vai chegando no finalzinho, elas vão diminuindo. Então, esse caso aqui é natural, tá? É natural que a samambaia vá diminuindo na ponta, vai ficando fininha. Ela não começa aqui, qual aqui, uniforme desse tanto aqui e vai até no final desse tanto. A não ser que aconteça um acidente que a gente quebra ela. Aí sim, mas se não, vai finando, finando até chegar no finalzinho bem fino. Deixa eu pegar uma... Tem uma folha de samambaia chorona aqui, que eu vou mostrar para você o que acontece com ela no finalzinho. Deixa eu ver que eu tenho uma folha aberta aqui até o final. Que eu não tenho. A minha paulistinha não tem folha aberta até o final? Tem sim, aqui, ó. Consegui um aqui, deixa eu achar ela aqui. Aqui. Aqui é o finalzinho da folha. Então vai estar uma, vem do tamanho aqui, ó, o finalzinho dela aqui. Então isso é natural, que se estiver acontecendo isso aí com a sua samambaia, então é natural, né, que a sua, que é natural que a sua samambaia paulistinha aconteça isso. Começa com a folha grande no princípio e vai finando até o final aqui, igual aconteceu com essa aqui, que é o final dessa folha aqui. Então, igual tem uma outra folha também aqui, ó. Como ela é uma samambaia nova, vai acontecer isso aqui, aqui, ó. Cadê nessa aqui não, a outra aqui. Tá esse daqui, ó. Também esse daqui aconteceu no meio dela, né? Aconteceu que ela teve umas falhas, umas folhas pequenas também, menor. Vamos mais aqui, vamos achar mais aqui. Aqui, essa daqui também. Teve umas folhas que tá maior, outras menor. Deu uma deficiência no meio. Então, como é uma muda de samambaia nova, que eu plantei, então pode tá dando essas deficiências aí. Isso é natural. Até você ir cuidando dela e sair todas as folhas, bem dizer, perfeita aí. Tá bom? Se tiver alguma dúvida, é só estar perguntando, a gente tá pronto para responder aí. Então, desde já, vamos fazer a mudança aqui. Vai ser uma cuia bem maior, 6,6. Essa cuia aqui tem 28,5 cm. É uma cuia bem grande. Já furei, tá bem drenado. E já tá com alça também aqui, o vaso. Já pus a alça no vaso aqui. Nós vamos mudar esse vaso de paulistinha para cá. Como mudar o vaso, a muda, né, de paulistinha. Vamos fazer isso aqui agora. Então vou estar tirando aqui. Igual aqui. Deixa eu ver aqui, vai dar um trabalhozinho para nós aqui. Primeiro vou tirar o ganchinho aqui, viu? Tirar o gancho aqui. Gente, na hora de for manusear assim, muito cuidado assim, tá? Porque muitas vezes a gente pode quebrar a folha, né? Pode acontecer um acidente aí. A gente quebrar as pontas das folhas. Vamos lá aqui, já tirei aqui, vou abrir para cá. O rizoma dela aqui tá todo saído para fora. Eu vou dar uma mexidinha no vaso aqui, ó. Tá? Você dá uma mexida no vaso, que ele vai sair inteirinho, inteirinho. Vamos ver que tá fácil para sair ou difícil, né? Vou pegar aqui nas... Tá bem difícil aqui de sair, viu? Vamos tentar aqui para não estragar ela.
Vai amassando o vaso, massa o vaso para ela sair bem dizer inteira, sem danificar as raízes, hein? Agora tem hora que é bem difícil aqui, né? Tem hora que eu preciso quebrar o vaso para tirar a samambaia, mas não, vamos tentar tirar aqui sem tá quebrando o vaso para plantar em outra samambaia, né? Já tá aqui. Consegui aqui. Com dificuldade, vamos ir com cuidado. As raízes dela até no fundo agarrou no vaso. Nossa, que dificuldade que eu tô tirando aqui, viu? Vamos ver aqui. Como é que tá aqui o vaso da Paulistinha? Vamos ver aqui. Eu gosto de ver como é que funciona as coisas, as raízes. Todas espalhadas aqui, ó. Não dá nem saindo mais muda por causa que não tem espaço. Olha aqui, Paulistinha. Meti ela aqui, até esqueci a medida da folha. Mas a folha tá bem grande já. Depois no final, no princípio do vídeo aí. Medir aqui. Agora eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou colocar ela no centro do vaso aqui, viu? Esse vaso aqui é uma cuia 6,6. 6,6, uma cuia. Põe no, bem no centro, tá? Quando você for mudar aqui sua paulistinha, outro tipo de samambaia, coloca ela bem no centro, né? Esse formato já do vaso, coloca bem no centro. E você vai completar com o substrato. Qual que eu vou usar aqui? O substrato que eu vou usar aqui, ó, é a serrapilheira. O que quer dizer serrapilheira? São resto de matéria orgânica que eu vou estar aqui usando aqui, tá? Resto de matéria orgânica. Tenho aqui minha serrapilheira aqui e vou estar completando a lateral do vaso, tá bom? Se você tiver igual mesmo aqui, ó, se eu não igual mesmo aqui, e eu não vou completar, se você a samambaia muitas vezes ela vai sair para aquele furinho lá de baixo lá, ó. Vai sair muda lá no furinho embaixo. Então, se você não quer que ela saia embaixo, embaixo lá não sai, você vai ter que pôr uma camadinha de terra no fundo, de uns 2 a 3 centímetros de terra no fundo, depois você põe só o substrato bem fofinho, tá? Tá? Você vai pôr o substrato bem fofinho aqui. Mas só que, como aqui eu não vou importar que as raízes saem lá embaixo, não vou importar não. Vou deixar ela à vontade, ela procurar seu lugar. Vai sair lá embaixo no, nos buracos lá, tá? E aí, que eu espero também que saia muda em cima também, pra mim tá tirando muda também. Mas vamos deixar aqui desse jeito mesmo. Vou colocar só a serrapilheira do lado aqui. Serrapilheira, lembrando, são resto de matéria orgânica, de folha, né? Pau podre, né? É o melhor substrato orgânico para samambaias. Isso aí a gente encontra aí na natureza aí, tá? Muito obrigado aí, Tânia Monteiro, por fazer essa pergunta aí, viu? O canal da Casa Casinha agradece. Tem mais perguntas para me responder. Medido possível, respondendo todas as perguntas de vocês aí, tá? Se tiver com a dúvida, é só perguntar. Se tiver demorando muito, não desista. Pergunta de novo, tá? Aí que a gente vai estar aí. Tá respondendo todas as perguntas. Aqui eu vou estar pondo aqui. Serrapilheira de todo lado do vaso aqui. Aí você põe por igual, pra não arredar nem para um lado nem para o outro. Aí fica no centro certinho. Você pode dar uma apertadinha, porque essa rapilheira é bem fofinha. Eu não mostrei, não mostrei essa rapilheira aqui, ó. Ela é bem fofinha. Então, tá? Aí a gente vai estar aqui completando aqui. Deixa eu pegar mais. Né?
Peguei mais aqui. Estou completando aqui. Eu medi a minha palestinha aqui, esqueci a metragem. Vou medir de novo. Outra metragem aqui da minha palestinha aqui. Eu vou ter que arrumar mais cuia dessa aqui, viu? Tá umas cuias bem grandes pra essa mamba ficar bonita. Bem bonita pra gente tá fazendo os vídeos pra vocês aí, tá? Tem que adquirir mais cuia pra plantar essa mambaia. Essa mambaia chorona. E essas daqui também pra ficar bonita aqui. Vai ser rapideira. Tá nascer bastante muda também aqui, viu? Creio que ela vai agradecer bastante aqui. Lembrando, dia bom pra ela tá mudando essa mambaia, viu? Lua cheia, viu? Lua cheia. Acabei aqui de plantar aqui, replantando minha samambaia paulistinha. Já coloquei o pratinho de baixo aqui para não fazer muita bagunça. Vamos lá agora fazer o que? Regar a samambaia. Não esquece de regar após o plantio, para ela já ficar amolecida. Minha água tá pouca aqui, tá? Só regar aqui. Minha água tá pouca. Vamos pegar mais um pouco de água aqui. Um minutinho só. Vou deixar meu litro mais cheio, né? Está aqui. Vamos regar. Vamos continuar regando aqui. Está plantado minha paulistinha. Paulistinha está plantadinha aqui. Tá? Aí, medir ela pra saber quantos. Tá no vaso novo. Vou pegar a folha aqui, tá maior aqui. Cadê? Essa daqui. Vou medir essa daqui. Parece que essa daqui que é maior. Vou medir aqui, mas esqueci. Ah, lembrei, 1,40. A folha da paulistinha tá dando 1,40 e ainda não acabou de abrir, hein? Não acabou de abrir, tá? 1,40. Então, muito obrigado aí, Tânia Monteiro, né, por fazer essa pergunta. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado àqueles que acessam meus vídeos, aqueles que dão seus comentários. Muito obrigado a todos vocês aí. Thank you very much. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Direto daqui da região metropolitana de Belo Horizonte, Minas Gerais. Este é mais um vídeo do canal da Casa Casinha. Até o próximo vídeo.